Salve, galerinha! Tamo aqui, ó, no barquinho. Aloha! Pedrão tá inteirão, fi! Olha o pau torando aí, ó. Só água, maluco. É água por todos os lados. Por cima, pelos lados. Por baixo. É muita água, gente. Negócio seguinte, tá tudo na paz. Viu? Pedrão tá bom. Tá tudo na paz. Não tem... tem problema... opa, opa, opa. Tem problema não. Não tem nenhum... nada de ruim acontecendo. Muito pelo contrário, as coisas fluindo super bem. Agradecer aí o pessoal aí, cara. Preocupação e tal, mas tá tudo bem, né? As coisas que eu tô precisando é as coisas que todo mundo tá precisando, né? Não tem nada precisando assim, de boa aí. Estamos aqui na Praia do Vagabundo, certo? Veio um casal aí, Matheus e a Fernanda, veio um outro brother aí, o Gilvan, tudo pelo Airbnb. Teve um brother aí que tava querendo agendar, vim com a esposa e uma criança, mas eles queriam vir no sábado já tinha esse casal, aí não deu pra recebê-los e tal, e é isso aí. A Ângela veio esse fim de semana, foi uma delícia. Ficamos aí, curtimos, gostosinho, recebemos o casal, gente boa e tal, e estamos aí. Dei umas mexidinhas aqui no golário em umas coisas, tem outras coisas ainda que precisa mexer, certo? Fiz um banho quente para poder ficar mais gostosinho de tomar banho, certo? Depois eu vou mostrar. Que mais? Ah, prendi uns fiozinhos ali, ó. Esses fiozinhos aí, tava tudo pendurado, feio e tal. Prendi eles bonitinho. Essas coisas, né? Agora eu vou fazer um banquinho lá no púlpito de proa. Os dois motores ficaram joia. Eu mesmo que mexi, né? Aquele de 5 HP, que é o que tá no barco, que é o que sempre foi do barco, eu resolvi, era realmente mangueira que não estava prestando, né? Entrando ar e tal, então o motor não está mais dando problema. O de 3.3 está funcionando belezinha, parou de vazar combustível, acertei lá a medida lá da boia para não faltar quando acelerasse muito e nem ficar sem funcionar a boia, sem a agulha tampar lá a injeção de combustível quando não estivesse funcionando, né? Então agora não está mais vazando. Eu ainda não me acertei muito com questão, com a regulagem dele lá no do ar, mas nada que está impedindo eu de usar, tá dando para usar tranquilamente. O motorzinho não é para ficar dando pau mesmo, é só para me deslocar, então tá excelente. Mas, e o de 15 eu ainda preciso comprar as peças para começar a montar. Eu não comprei as peças, acabei usando dinheiro para outras coisas. E, enfim, e aí agora desinterei o dinheiro. Eu ainda preciso pagar a última parcela, né, desses dois motores aqui, então ainda tenho que dar lá pro Brunão. Aí, Brunão, segura a onda aí, mano, afinal de contas é para terminar em novembro, né? Então eram 4 parcelas para terminar em novembro e eu já paguei todas, né, no primeiro mês, inclusive. Falta só a última, mas é isso aí. Então não tem nada demais não, galera, tá tudo em paz, viu? Teve um comédia aí que falando aí, bordo não é pra qualquer um.
Olha meu sorriso pra você. Pensando que ia se livrar de mim, rapaz. Só que é o seguinte também, é o seguinte, tô gravando esse vídeo aí porque a galera aí entra numa de ficar preocupado e tal, né, meu? Mas não tem nada demais, não. Negócio que eu gravo quando tenho que falar, quando tenho que gravar, ou assim, que mostrar, né? E tal. Enfim. E é isso. Aprendi umas técnicas boas aí pra mexer com Cicaflex. Depois eu vou fazer umas modificações aqui ali no sistema de saída de água aqui do cockpit. Quando cai água aqui pra água sair embora, eu vou mudar ali o esquema aqui original do barco, porque não me agrada. Não me agrada nem porque não sai água direito, nem porque não precisa ficar lá onde ele tá, lá dentro da água lá pra sair água, desnecessário. Aquele buraco lá pra dentro do nível d'água lá. Certo? Então eu vou mexer nesse bagulho aí depois, mas aí depois eu mostro tudo. Firmeza, galera? Tá brecado, o bagulho tá brecado aqui, ó. Só chove, certo? Só chove. Então vamos ficando por aí de boinha. Firmeza? É isso aí. Tô aqui na responsa ali do Flutu, o Josias teve que fazer um trampo ali, né, e tal. Então tô dando uma olhada ali, tirando, cuidando para, né, alguma infiltração, alguma coisa que possa acontecer e tal, para não ter nenhum imprevisto aí e tal. E é isso. Firmeza, galerinha? Estamos aí. Felicidade para todo mundo. Tomando com aqueles que me... aparecem aí só pra encher o saco. Firmeza? E é nóis. Valeu? Quero agradecer o brother aí que me... Pô, o cara me deu uma âncora, uma Danfor. Da hora, maneira a âncora. Depois eu vou botar ali no esquema. Inclusive, se alguém tiver aí um lançante de âncora que serve no meu barco, quiser me vender, dá um salve aí que eu quero pôr um lançante de âncora ali na minha proa, mais um, pra ficar no esquema ali, ó. Ancoragem reserva, não quero... Quero deixar no lugar, mano. Esse bagulho de ficar... Depois, entendeu? O bagulho ficar massa. Firmeza, galerinha, é isso aí, valeu. Depois tem que sumir no mastro, ó. Estourou minha... O amantilho, que é o... O amantilho é o cabo que... prende a ponta lá da retranca e que sustenta ela, não deixa ela cair quando a vela não está armada, certo? Então ele estourou e tá na base do improviso ali e depois eu preciso subir pra mexer, pra subir no máximo pra mexer, tô esperando aí, melhor hora. Firmeza? É isso aí, galerinha. Valeu. Uhul, valeu. Opa, aí, vou acrescentar aí uns flagra de umas velejadas que eu andei dando esses dias aí. Tava com o Alfredo, com o Gilvan e tal. Passou o Gui. Valeu, Gui. Do Veleiro Plenitude. Quem não conhece, procura aí. Veleiro Plenitude. Gente boa, o Gui Senna. Maior gente boa. E o Maurão. Mauro Oliveira. Pá. Maurão também. Passou de bote. Fez um flagra maneiro. Vou colocar os dois flagra aí. Firmeza? Da velejada. Uhul, valeu. É nóis.